Fala galera, que palhaço falando, beleza? Hoje vamos fazer aqui um unboxing e uma análise aqui muito aguardada, pelo menos por mim, galera. Muito tempo que eu queria achar essa miniatura. Agora eu tive a oportunidade porque eu consegui trazer ela do Brasil. Então hoje nós vamos fazer o unboxing do Relâmpago McQueen da linha Basic da Mattel, galera. Olha só essa miniatura. É exatamente essa embalagem aqui, essa miniatura que é vendida no Brasil. E nem tem sido tão fácil de achar não. A pessoa que comprou para mim não achou com tanta facilidade não essa miniatura. Mas sim, é essa miniatura que a Mattel leva para o Brasil para vender. E hoje nós vamos abrir e vamos comparar com miniaturas que são especiais, né? Que são diecast, que são miniaturas color change. E também vou comparar até com miniaturas que são miniaturas que vêm dentro dos sets, né? Dos setezinhos que a gente compra do carros, né? Ou do carros na estrada. Então, olha só, galera, vocês vão ver aqui que essa miniatura ela é uma híbrida, tá? Vocês vão entender por quê. Então, já sabe, né? Cola o dedo no like, inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para me dar aquela moral para eu continuar trazendo esses vídeos maneiros para vocês. E vocês já sabem que eu não gosto de enrolação. E também vou ser sincero, eu estou muito ansioso para abrir essa miniatura aqui. Então, essa miniatura não vende aqui na Europa, tá, galera? Eu não achei aqui não vende de jeito nenhum. Vende no Brasil e alguns outros países que eu não sei dizer quais. Mas a estratégia da Mattel também não sei dizer qual é. Mas ela vende aqui na Europa e nos Estados Unidos, a linha Diecast, e no Brasil e alguns outros países, a linha Basic. Qual é a grande diferença da linha Basic para a linha, vamos dizer assim, a linha tradicional, a linha Diecast da Mattel? A grande diferença é que a linha Diecast já diz, é a linha de metal. E a linha Basic é uma linha de plástico, uma linha mais simples e é mais barato. Ou seja, ela também é menos detalhada. Então, ó, já tô aqui com o meu Relâmpago McQueen da linha Basic da Mattel. Ele é o Relâmpago McQueen do Carros 3, né? Nós vemos aqui o foguinho saindo. E olha só, cara, é uma miniatura que, assim, eu gosto bastante, tá? Eu gosto dessa linha Basic, eu gosto da linha de plástico, tá? Principalmente quando a gente vai dar de presente para as crianças que gostam de brincar com o carrinho. Ela é uma miniatura até que dura mais, porque é uma miniatura que bate e não estraga tanto, entendeu? Por ser plástico, ela não amassa, ela não sai a tinta. Então, assim, para brincar, para dependendo do que for a brincadeira, dependendo de qual é a sua intenção, ela é até vantajosa, né? Por ser mais barata e por durar mais nesse sentido, né? Ficar mais inteira por mais tempo. Mas é claro, a linha Diecast é mais bonita, né? E para colecionador, é claro, o foco vai ser sempre diecast, né? Vai ser 99,9% das vezes diecast, né? Não posso generalizar. Mas ó, voltando aqui, ó, ela é toda de plástico, ela é toda adesivada. Mas assim, eu acho que a Mattel poderia melhorar essa linha Basic e vou mostrar por quê. Porque nós temos miniaturas de plástico que vem nos sets que tem uma qualidade superior. Não sei por que a Mattel não fez nessa mesma qualidade ali a Basic. Você vê que a roda é muito simples, ela é toda preta de plástico. O adesivo aqui lateral tá até bem colado, mas você vê que tem aqui, ó, somente onde o carro faz essa ondulação aqui, não fica tão bem colado, dá para ver as marcaçõezinhas aqui. Atrás, o carro tá muito feio. Muito simples, não tem o farol, não tem lanterna, não tem nada. Tá muito simples aqui o carro. E na outra lateral é igual a outra lateral. O adesivo, eu não sei dizer ainda se é um adesivo, ele dura, né? Se é um bom adesivo. Aparentemente sim, os adesivos costumam ser bons. E o vidro aqui, ele é todo pintado de azul clarinho, né? Para imitar o vidro. E o olhinho tá bonitinho também, um adesivo colado. Na parte de baixo vocês veem que é uma miniatura feita na China, ou seja, a linha Basic é feita na China e ela é presa com parafuso. Se der tempo ainda nesse vídeo, a gente pode abrir e tentar ver se é igual à linha normal, né? A linha Diecast. Então, tá aqui a linha Basic, muito maneiro, eu acho que vale muito a pena quem mora no Brasil comprar essa miniatura, tá? A pessoa que comprou para mim pagou algo em torno, acho que de R$ 18.
Mas eu sei que o preço, teoricamente, o preço tabelado dessa miniatura, acho que era para ser R$12,99, tá? Mas eu acho que porque tá em falta, tá com dificuldade de achar, os preços têm subido. Mas tá aqui, muito maneira. E a primeira comparação que eu vou fazer é com a linha de plástico que vem nos sets. Olha só como a miniatura comparada de plástico do set e a linha basic, a do set é muito mais maneira. Olha só que vem com farol colado, a boca vem pintada lá, os dentes. Os adesivos estão muito mais bem colados. É, aqui o tamanho do adesivo é porque são miniaturas diferentes, tá? No sentido de que essa é a miniatura do Carros 1 e essa é a miniatura do Carros 3. Provavelmente, se vier uma miniatura do Carros 3, dessa linha que vem no set, nos sets, né? Provavelmente vai vir já com o Silver Cheese maior. Olha só a diferença de roda, galera. A roda não custava nada a Mattel meter a roda aqui na linha Basic, essa roda aqui padrão do McQueen, né? Pô, já só a roda já muda o nível do carro, muita coisa. Olha só na parte de trás também, os adesivos colados, como muda também o nível da miniatura. O outro lado normalmente é igual ao do outro, então a gente passa rápido por aqui. Então, tá vendo, galera, essa comparação, como a linha Basic é inferior a essas miniaturas que vêm nos playsets. No Brasil, então, como eu falei, nós encontramos a linha básica, né, que é de plástico, e aqui em Portugal nós encontramos a linha de ferro, a linha diecast. Então, galera, olha só a diferença de miniatura. Não dá para comparar. Nós estamos mostrando aqui duas miniaturas que são vendidas hoje no mercado, um aqui na Europa e um aqui na América do Sul. E os dois são do filme Carros 3. Olha só. E vocês vejam a diferença. É muita diferença. É isso que eu falo. Realmente, para brincar, eu acho até que a Basic vale mais a pena custo-benefício. Agora, a questão de... Não, eu quero ter uma miniatura mais bonita, quero ter uma miniatura mais parecida com a do filme, ou eu quero colecionar. Cara, não dá para comparar. A linha diecast é muito superior, muito superior. Então, olha aqui a frente como já muda, a lateral como muda, o vidro, não dá nem para comparar, né, galera? Os decalques com os adesivos, a roda. Olha aqui a traseira. Pessoal, não dá para comparar. É muito superior. Agora, nós temos uma diferença de preço, né? Hoje, como eu falei, nós encontramos, vai... Tô falando aqui na pior das hipóteses, a R$20 essa miniatura aqui de plástico, a linha Basic. E nós encontramos a €10, ou seja, mais ou menos R$65 a linha diecast. Isso que eu tô fazendo uma conversão bruta, tá? Pegando quanto custa em euro e transformando aproximadamente com o que custa hoje o euro comparado com o real. Mas tá aí, galera, o que, assim, o que eu acho que a Mattel deveria fazer. Se ela pegasse essa miniatura que vem no playset e vendesse como linha Basic, galera, aí seria, assim, muito, muito, muito vantajoso, porque é muito parecida a linha Basic com a linha diecast, sabe? Porque o problema é que a linha básica é muito simples. É muito simples. A linha que vem nos playsets é muito parecida com a linha diecast. Realmente, a diferença é o plástico para o ferro, praticamente, né? Aí os decalques para os adesivos. Mas ela vem completa. E por que que eu falei que eu acho que essa miniatura é uma híbrida? Híbrida brincando, né, galera? Por quê? Essa miniatura aqui de plástico também é Mattel. E essa miniatura que eu comprei há muito tempo atrás. Também é do filme Carros 1. E se não me engano, comprei na loja da Re-Rap, né? Porque eu paguei R$10. Mas olha só como ela é. Rodas parecidas, adesivos mais simples. Atrás não tem nada colado. E por isso que eu falo que, assim, nesse sentido, ó, a frente igual, nesse sentido, elas são muito parecidas. A Basic com essa aqui que eu comprei muito tempo atrás. Eu não sei dizer se isso aqui já foi uma linha Basic da Mattel. Mas ela é bem simples. Porém, ela já é uma mistura, porque ela já passa a ter... A Basic que a gente compra no Brasil, ela já passa a ter pelo menos o formato das miniaturas
normais. E essa aqui tem um formato mais estranho, tá vendo? Mais gordinho. Parece, tem mais cara de brinquedo, né? E essa aqui já tem um formato igual a essas que vem no playset, igual o diecast. Por isso que eu acho que a linha Basic ficou uma mistura dessa aqui, que a Mattel vendia antigamente no Brasil, com o diecast. Vou até mudar isso aqui pelo diecast, ó. Vou dar os barros aqui, galera. Ó, ela é uma mistura da diecast com essa linha aqui que já foi vendida no Brasil pela Mattel. É o que eu acho. E aí eu trouxe aqui só para vocês verem a linha Color Changer. Como a linha Color Changer também é muito superior. A linha Color Changer é praticamente igual em questão de detalhamento à linha diecast. Porém, é um material especial, né? É um plástico especial que muda de cor quando a temperatura muda, né? Quando esquenta muito ou fica muito gelada. Então também é muito superior. E trouxe também, só para vocês saberem, essa linha aqui, que foi a linha da Mattel antigamente. A Mattel fazia os carros na China, ou seja, essa linha Basic é feita na China. E essa linha aqui também foi feita na China. Vou mostrar para vocês, ó. Mattel, made in China. A Mattel antigamente fazia na China e essa era a miniatura da China. E a linha Basic é feita na China. E depois a Mattel passou a fazer miniaturas na Tailândia. Então, ó, então aqui a diferença também. Você vê que existe a diferença da linha da Tailândia para a linha da China. Então, galera, estamos fazendo aqui várias comparações para você tirar todas as suas dúvidas em relação a miniaturas que existem da Mattel na escala 1x55 da coleção Carros. Olha só, tiramos muitas dúvidas aqui, observamos várias miniaturas e eu acho que as pessoas aqui vão sair com praticamente sem dúvidas, né? E se você tiver alguma dúvida, coloque aqui nos comentários, que se eu não souber responder, eu vou pesquisar, mas também temos vários amigos que sabem responder aí, temos vários amigos aqui que são inscritos do canal, que são feras em carros e normalmente quando eu não sei eles sabem me ajudar aí e responder por mim. Muito obrigado, um grande abraço a todos e fui!